Opa! Fala, Edson! Como é que tá, meu amigo? Como é que você tá, meu velho? Tudo bem? Tudo bem? Você tá me ouvindo bem aí, cara? Tô ouvindo, cara. E você? Tá ouvindo tranquilo? Tudo em ordem. Deixa eu só ajeitar a câmera aqui. Beleza. Ajeitando, ver se a rapaziada vai entrando aí também com o tempo. Estou. É. A live também vai ficar gravada. O pessoal aí vendo, né? Sim. Também. Sim, é que aqui é um pouco cedo ainda, cara. O É. pessoal tá voltando para casa e hoje nós estamos num pré-feriado, né? Ah, é? Hoje é Então, véspera de feriado? não, na verdade, véspera de feriado é amanhã, mas o trânsito já tá uma coisa terrível. Então, tá bem punk mesmo. Conheço bem a Sampa City aí. É, com certeza. Você é daqui? Sou de São Paulo, cara. Sou de São Ah, Paulo. legal, legal. Perfeito, André. Muito tempo aí. Pô, Edson, meu Legal. velho, queria começar agradecendo já, cara, pela sua Pô. disponibilidade, a moral que você deu pra gente aqui. É, Pô. pra gente é uma honra poder falar um pouco sobre 35 anos, velho, pra poucos, viu? É, realmente é uma batalha. E, cara, eu que quero agradecer primeiro, também, né? Agradecer a oportunidade de poder falar e de conversar, de contar um pouco da minha história. Eu sei que vocês têm um público aí também da Europa, principalmente Portugal, aí para mim é uma grande satisfação estar podendo falar para todos os metalheads aí de Portugal, sensacional, e do pessoal do Brasil também. Obrigado pela oportunidade. Que isso, cara? Estamos aqui para isso. O prazer é nosso. Acho que deu uma travada aí. Não, agora Agora voltou. sim, agora sim. Tá. É isso aí. Boa. Não, vamos. Essa é a ideia. A gente faz aqui a mescla Brasil-Portugal, né, cara? E mais, porra, a Espanha também. A gente tem feito bastante conexão lá. E tanto é que Sim, sim. quando a gente falou aqui do Cosmic, né, cara? Da resenha que a gente Sim. fez, do Cosmic Cosmic Rover. Rover. É, exatamente, Sim. isso. É um sonzeira do caralho, a galera adorou. E a gente vai Pô, falar que de tudo bacana. isso. Vamos Legal. só seguir aqui uma linha, né, pra gente falar um pouco desses 35 anos, né, cara? Claro, claro. Vamos começar do início. Eu tenho sempre uma pergunta padrão aqui, para todo mundo que eu conheço, na Claro. verdade. Todo mundo que eu conheço, eu gosto de fazer essa pergunta, cara, porque Pô. o rock and roll é um modo de vida, né? Não é só um estilo. Sim, eu costumo dizer isso também. É, não, a gente fala todo dia, né? Cara, você se lembra qual foi o seu primeiro álbum que te marcou mesmo? Que você falou, caralho, véio, isso aqui me pegou. Pô, tá, ele tá ali aqui, eu deveria ter separado, ele tá ali, ó. Tá olhando para Eu você. ainda tenho. Eu ainda tenho a cópia dele, é a original. Cara, tudo começou com o Kiss, né? Tudo começou com o Kiss. Na Boa. verdade, assim, na verdade não foi com o Kiss, né? Até a minha irmã mesmo estava me dizendo isso esses dias, falando, ela me mandou um link que ela achou na internet, que é super raro, isso que eu vou contar agora, e ela achou, ela falou, olha o que eu achei, o começo de tudo. Então, assim, é uma história muito louca, porque eu era muito criança, meus pais foram comprar um eletrodoméstico, e quando eles compraram esse eletrodoméstico, eles ganharam, isso eu estou falando de final dos anos 70, eles ganharam um LP de uma banda de rock americana chamada Joad, que é uma banda de meio psicodélica, meio hippie, meio rock and roll. Eram três irmãos, né, na capa do disco. Inclusive o disco tá ali, eu devia ter separado. Irado. Tem uma Kombi, assim, uma com furgão. É uma Kombi, não é nem um furgão, é uma Kombi pintada com a bandeira americana e os três irmãos ali, vestidos bem hippie mesmo. E aí, e aquilo, cara, para um menino de, sei lá, 7 anos, 8, 9 anos, aquilo foi. Puta, eu olhei aquilo e falei, meu, não, aquilo foi uma porrada na minha cara. E foi meu primeiro contato com rock and roll, né? E eu ouvi aquele disco por anos, que era a única coisa que eu tinha para ouvir de rock naquele período. Então, quer dizer assim, eu já tive essa iniciação dentro do rock and roll por conta desse álbum. E as crianças daquela década, elas tinham uma carga muito forte de rock nos desenhos animados, em tudo, né? E então
A gente já cresceu com isso. Aí, cara, em 83 teve a primeira vinda do Kiss pra cá. E eu fui um dos meninos que foi pegos pelo vírus do Kiss. Pô, E que aquilo. animal. E aquilo, putz, cara, mudou a minha vida totalmente. Né? É o que eu costumo dizer, já falei até em outras entrevistas, aquilo para um menino, cara, é como se eles fossem, sei lá, não é uma banda, cara, são super-heróis, tá ligado? E aquilo me pegou de um jeito, cara. E aí, a partir dali, eu comecei realmente a me interessar por rock and roll e por metal e comprar outros álbuns. E foi ali o começo de tudo. Foi a Kissmania que aconteceu aqui em 83, né? É, foi foda. Creatures of the Night, né? Foi realmente um. Exatamente ele. Ah, pegou forte. Eu amo Kiss também, cara. É uma bela forma de se iniciar, né? No rock Sim. Sim, com e certeza. aí, como é que rolou a batera na sua vida, Edson? Como é que a batera entrou? E foi o primeiro instrumento que você pegou já ou rolou uma transição? Cara, na minha casa sempre teve violão rodando pela casa, tudo, mas eu mesmo nunca tive aptidão para tocar cordas, né? Meu irmão é um grande músico de cordas, né? Assim, a gente cresceu musicalmente junto. Vou falar dele depois quando você me perguntar, porque ele esteve nas primeiras bandas comigo. Só que eu enveredei pela batera, mas foi assim, cara. Eu sempre gostei da coisa do visual da batera, né? Aquele disco Restless and Wild do Accept Putz. foi o meu segundo. É o meu segundo álbum, cara, que eu, não, foi o terceiro álbum que eu comprei na minha vida. E eu comprei por causa da capa, porque tinha uma bateria cromada de dois bumbos na capa. Eu falei, puta, isso aqui deve ser do caralho, eu nem sabia o que era. E quando eu pus, né, lá, Festas a Chark na cara, logo de cara, eu falei, meu, né, é isso que eu quero fazer da vida. Mas eu sempre amei a bateria, assim, o visual dela. E aí, cara, eu acabei num. Com a vinda do Exciter para o Brasil em 86, aí já na escola, com bandinha de escola, com os amigos de escola, houve uma história que eu já contei um monte de vezes, vou contar aqui também. O baterista, né, o baterista dessa bandinha de escola fugiu de casa para ir assistir o show do Exciter. E para isso ele precisava de dinheiro e ele me vendeu a bateria dele. E eu levei aquilo para minha casa e agora eu vou precisar tocar, aprender a tocar isso aqui. E eu comecei a tocar, cara, junto com os discos, né? Comecei a aprender a tocar junto com os discos, punha os poucos discos que eu tinha e acompanhando. E foi assim que eu aprendi a tocar e a tocar aberto, né, cara? Eu não cruzo a mão tocando, eu toco open hand, né? Por causa justamente desse período onde eu resolvi aprender a tocar sozinho, eu não tinha pratos, né, de batera. Essa batera que eu comprei, ela só tinha tambores. E eu comecei a tocar a caixa com a mão direita e quando eu consegui comprar pratos, me sobrava a mão esquerda para tocar. E eu comecei a conduzir com a mão esquerda e assim eu desenvolvi uma técnica de open hand por acaso. E foi, então, na verdade, eu comecei a tocar batera por causa do show do Exciter e do Venom aqui no Brasil, Do caralho. devido a essa história toda. Pô, sensacional, cara, sensacional. É É, e história bem aqui louca. no. Porra, imagina os anos 80 ali, o tanto ainda não era. Era difícil ter show, né, cara? Não era muito, muito acessível. Pingava um show aqui, outro ali, não tinha essa rotatividade, né, que tem hoje. Cara, era difícil tudo, era difícil ter show, era difícil comprar disco, era difícil você ter revistas. A gente se comunicava com as pessoas que a gente conhecia através de anúncios. Cartas, trocava fita por correio. As cartas eram barato, você abria as cartas assim, ela caía 1 quilo de flyer, cara, de um monte de banda, de um monte de zine. E aí você começava a escrever para esses lugares e aí eles te respondiam. E cada carta que você abria caía 1 quilo de flyer, assim. E aí você pegava esses flyers, mandava para outro. Era uma rede, né, cara? E era a internet da gente feita à base de papel e correio, né? Total, total, outra pegada, né? E aí, É outra talvez a gente pegada. valorize mais, né, nessa época também. Ah,
É forte. Com certeza, velho, tem um romantismo gigantesco em tudo isso. É por isso que eu falo que as pessoas que viveram isso, elas enxergam o heavy metal de uma outra forma, cara, porque tudo tinha um valor assim. Era super romântico olhando, né, na perspectiva de hoje para trás, assim, era muito legal, cara. Não, do caralho. E me diga uma coisa, Edson, a sua primeira banda que ganhou mais destaque, uma projeção, foi o Panzer, certo? Foi aquela que deu mais um up ou não? Já tinha algum esquema rolando antes? Cara, eu tive duas bandas antes, mas foram bandas bem underground, que me serviram muito para aprender a lidar com banda, né? A Sim. lidar com show, lidar com banda, lidar com tudo que presta e que não presta dentro de uma banda. E aí, em 91, eu e meu irmão, a gente vindo dessas bandas, a gente resolveu montar uma banda que realmente tivesse uma relevância no cenário brasileiro, né? A gente nem pensava em exterior, a gente pensava em cenário brasileiro. E a gente estava no interior de São Paulo, a gente morava numa cidade vizinha de São Paulo, né? A gente vivia uma realidade paralela, assim, do que acontecia aqui naquele momento, do cenário dos anos 90 aqui e tudo, que era bem forte. E essa banda foi o Panzer, né, cara? O Panzer começou nesse período, no bem underground mesmo, e a banda, ela existiu por 25 ou 26 anos, mais ou menos, até alcançar turnês internacionais. A gente lançou disco por gravadoras grandes, inclusive a própria Century Media distribuiu nosso material pela Europa, América Latina. Foi uma trajetória assim, bem longa e de Sim. crescimento anual da banda, cara. Não, total. Tomou uma projeção muito grande, né, cara? Vocês fizeram. Sim. Quantos álbuns que rolou com o Panzer? Acho que foram São seis. seis álbuns. São seis álbuns, alguns EPs, vários singles, videoclipe pra caramba. Tem um DVD ao vivo, né? Foda. Com um álbum duplo, que é um DVD com um disco ao vivo. Nós fizemos várias tours pela América Latina, Brasil, a gente rodou pra cacete. Fizemos um festival da banda aqui, que fez um barulho bem grande no cenário brasileiro. Nós fizemos 4 anos de um festival chamado Panzerfest, que teve edição em São Paulo e no Mato Grosso. A gente participou de vários eventos grandes, a gente tocou, teve, putz, muitas entrevistas nas rádios importantes aqui da época, Kiss FM, que existe até hoje, que é a maior, na Brasil 2000. Fizemos entrevista em várias revistas pelo mundo. Então, assim, cara, para quem surgiu de uma banda extremamente underground, cara, que era a ideia de dois irmãos, era dois irmãos a bater um baixo. Né, era o que a gente tinha. E alcançar tudo isso foi uma trajetória muito legal. Eu considero que foi uma vitória, assim, pra gente. Lógico. Felizmente a banda não seguiu em diante por N problemas, mas ela deixou a marca dela no cenário, e hoje tem um álbum que é considerado um clássico do metal brasileiro, que é o The Strongest, né, que é o Cara. nosso segundo. O segundo álbum de 2001. Emblemático, né? E o da hora do Panzer era que tinha uma identidade própria gigantesca, né, cara? Você tinha ali um trechizão, mas que vocês conseguiam inserir várias vertentes, né, de estilo. Foda. Pô, cara, eu até agradeço você estar tá me falando isso, cara, porque hoje as pessoas enxergam isso, entendeu? Hoje a galera enxerga essa parada. Hoje todo mundo vê, porra, vocês tinham identidade, vocês faziam uma coisa que era de vocês. Na época, cara, a gente era estranho, as pessoas, a galera da época não entendia exatamente o que a gente fazia. Eu tô falando galera, pro pessoal de Portugal vai pensar que é uma caravela, né? Aqui Que eles falam galera aí malta, é malta, A malta, então, quando eu falo galera, é malta. E eu sei que galera aí é um barco. Então, o eles que que é. entendem, na boa. Beleza. Então, o que que acontece? Na época, ninguém entendia muito bem a gente. A gente tinha um grande público,
né? Tem até um show emblemático nosso que nós fizemos um show no mesmo dia do. Foi um, não um show só nosso, foi um festival que nós armamos, tinha outras bandas. E lotou, cara. E no mesmo horário tinha o show do Paul Di'Anno com 200 pessoas. Aí a gente foi fazer uma entrevista. Nós fomos fazer entrevista na Brasil 2000, uma semana depois a gente encontrou ele lá dando entrevista. Aí ele falou: "Ah, foram vocês que destruíram meu show". Me fuderam, né? É, por que que acontece, cara? A gente abrangiu um público na época que não gostava de metal melódico, né? Porque foi aquilo, naquele momento foi a explosão do Angra, né, cara? Do Angra e as bandas que vieram atrás deles. E a gente fazia um negócio totalmente diferente, né? O que a gente fazia era muito brutal, assim, para aquele momento. Existem bandas, né? O Kino Crise faz um negócio extremamente brutal, mas para o formato de som que a gente fazia, aquilo era bem brutal. Então, quem não gostava de metal melódico vinha com a gente. Então, a gente arrebanhou um público muito legal, entendeu? Foi um bom momento. Inclusive, no meu canal do YouTube tem uma cena. Tem uma cena, não. Tem esse show que eu tô falando aí. Tá no meu canal do YouTube, ele tem ele completo, cara. Dá pra ver o pessoal, a malta toda ali. Pô, É fica a bem dica então. bacana. Fica a dica pra galera curtir, Exatamente. sentir um pouco, porque eu tava até falando com um brother meu, a gente ouve o Panzer e cabe muito bem com a sonoridade de hoje, né? Vocês já estavam meio que visualizando mais ou menos para onde que ia o metal extremo, principalmente. É, cara, Diga, diga. Não sei se isso era algo que vocês tinham ideia ou se foi uma coisa natural de tanto ouvir coisas, né? Não, cara, na verdade assim, a gente gostava de thrash metal pra cacete e a gente gostava de Black Sabbath pra cacete, né? A gente gostava pra caralho das duas coisas. E aí a gente resolveu unir isso. Vamos tocar. E a gente gostava de Wasp pra cacete, entendeu? Aí a gente resolveu unir essas coisas, né? Principalmente o thrash metal com a sonoridade do Black Sabbath. E aí ninguém entendeu nada. Ninguém entendeu absolutamente nada. O que que esses caras estão tá fazendo? Porque o fã do thrash na época, aqui, ele gostava do Creator, do Destruction, do Clear Assault. E o fã do Black Sabbath gostava de Black Sabbath. E de todos os clássicos. E aí, cara, surge uma banda que faz uma mescla das duas coisas. Ninguém entendeu nada. Eu lembro de um show nosso do Black Jack, de um cara saindo bravo, assim, puto pra caramba. Porque a gente fez um cover do Black Sabbath e tocava. As nossas músicas eram mais thrash. Não, isso não pode. E aí, depois. E aí, cara, sei lá, 15 anos depois surge Texas Rip Coalition, surge Lamb of God, surge um monte de gente usando os mesmos tipos de groove que a gente usava em 2000, cara. Total, total, Entendeu? isso Só que a aí. gente estava no Brasil e aqui ninguém entendia nada. Aí quando os caras surgiram na América fazendo, virou referência. Vira outra pegada, é verdade. É, o foda disso, a gente fala isso muito no nosso podcast dos trusão, né? Porque é difícil dos caras assimilarem e aceitarem que. Primeiro que o músico, ele tá sempre ouvindo tudo, né? Não é só um estilo, o cara tá sempre aberto e vai imprimindo na sua sonoridade uma mudança natural da vida, né? Tem jeito isso. E Exatamente. o Panzer marcou muito por isso. Até num determinado momento, eu acho que você tem uma relação com o Stoner. Essa relação no Panzer chegou a aparecer em algum momento, não? Pô, pra caramba, bicho. No Inside, o primeiro álbum, a gente teve nosso álbum resenhado e nós fomos. Eu fui entrevistado por um site americano que na época era o negócio assim do Stoner, que chamava Electric Basement. Esse site não existe mais. Mas na época, nos anos 90, ele era o site do Stoner. E eu mandei o material para eles por acaso. Foi por acaso mesmo. E eles adoraram aquilo e soltaram uma resenha falando que nós éramos uma banda de Stoner. E, cara, eu juro, a gente não sabia o que era Stoner. A gente não tinha ideia do que era Stoner aqui. Eu tô falando Pô, de. anos Eu tô falando de 90, né? 90, 99, 98 para 99. A gente não sabia o que era Stoner. A gente não tinha ideia desse conceito todo que existe hoje do Stoner. Né? A gente conhecia o Black Sabbath, conhecia Corrosion of Conformity e só, né? Mas não tinha essa ideia do que era Stoner. E aí eles
Lá eles tinham toda aquela cena com Caios, com todas as bandas que estavam despontando, né? Monster Magnet. A gente não tinha nem ideia disso, cara. Eu conheci o Monster Magnet de ver na MTV, no pacote de grunge que a MTV tava divulgando aqui. Pode crer. E aí, cara, começaram a falar que nós éramos uma banda de stoner e a gente só foi entender isso depois. Então, na verdade, a gente foi a primeira banda de stoner metal do Brasil, né? Ninguém fazia isso. Total, total, total. Cara, deixa eu só, Edson, dar um salve aqui pra galera que tá entrando aqui, não é? O JP Carvalho, sim, falou que o Panzer foi atemporal, sem dúvida. Mandar um abraço aqui pro Fabiano Furtado, o Michel Chaib, que é meu comparsa aqui do Metal Junkbox, salve meu velho, tamo junto. O Capivara Discos, dizer que não existia internet, né? Total, era... Capivara é meu brother lá do Chile, ele é um produtor lá do Chile, tem umas bandas incríveis que trabalham com ele, meu abraço aí pro meu brother Capivara, e abraço pra todos aí. Legal demais. Cara, falando em Chile, isso é um ponto que eu queria falar contigo. Eu falei com o Karim, do Legacy of Kain, uma banda do Paraná, e que já fez algumas turnês na América Latina, e você também, né, Edson? Sempre passou, sim, por lá, e eu acho que é um mercado muito pouco explorado pelas bandas brasileiras, né, cara? A gente vê muito almejando Europa, Estados Unidos, e a América Latina, sim, tem um público foda, né? Você sabe melhor do que eu. Sim. De onde surgiu essa ideia? Me conta um pouco sobre isso, como é que é a galera lá, que países que você passou, sei que Uruguai... Tá, nós passamos, eu fui muitas vezes pro Uruguai, toquei muitas vezes no Uruguai já, toquei na Argentina também já. Chile era para ir através do nosso amigo Capivara aqui, já estava certo, ele pode confirmar isso, estava certo já da gente ir para tocar com uma das bandas do cast dele, aí estourou a pandemia, a gente não foi. Nós íamos voltar para a Argentina para 4 datas com Cosmic Rover também, estourou a pandemia, nós não fomos. Então, mas eu tô já, eu tô com meu contato retomado com todo mundo aí para o ano que vem retomar tudo isso, né? Então o que que acontece, cara? Da onde surgiu isso? Essa história toda surgiu de... Olha lá o Capivara xingando a pandemia, exatamente. Bora, cara, toda essa história surgiu do management que a gente tinha na época, a Débora e o Rodrigo. Eles eram nossos managers, eles eram mais do que assessoria de imprensa, eles eram membros do Panzer praticamente. E aí um dia a Débora me deu um toque, ela falou, olha, tem uma banda da Argentina, sim, e eles estão, vocês são os caras para fazer com eles. E aí eu fui, entrei em contato com os caras, como eu já falava mais ou menos espanhol, então deu para se entender legal, armamos esse primeiro evento, aí nós fomos para... Deixa eu pensar aqui como é que foi, eu não lembro ao certo, faz tempo isso. Nós fomos para Buenos Aires, nós fizemos algumas datas em Buenos Aires e cidades vizinhas. Depois, através desse mesmo produtor dessa banda da Argentina, eu conheci o produtor da banda, o maior produtor do Uruguai, que acho que é um dos maiores produtores da América Latina. E o Gaston, e através dele nós fomos, e através do Reitor, meus amigos, meus irmãos lá do Uruguai, nós fomos participar de um festival no Uruguai e dali abriu a porta, cara, e aí a gente já fez várias outras datas, foi muito legal, cara. Já fez a conexão toda ali, né? E o público a conexão toda. E o público curte, né, meu? Tem um público legal lá. Cara, é sensacional, velho, é sensacional, principalmente Montevidéu é uma cidade extremamente musical, você vai, você toca no lugar, você sai do show, você vai para outro lugar, tem outras bandas tocando, tá lotado. Nós, você tem ideia, cara, nós tocamos, fizemos um show de metal lá, saímos de lá, nós somos um show de ska, cara, tá lotado. Legal, puta banda, bicho, legal pra caramba. Teve uma, dentro dessas viagens pro Uruguai, nós conhecemos uma produtora espanhola, na verdade ela é uma brasileira casada com um espanhol, se não me engano, e ela fazia um grande festival lá na Espanha, chamava, era grande mesmo o negócio, no litoral, chamava Why Not Here, acho que é o festival, uma coisa assim, uhum. Era numa área de litoral, e nós íamos
para esse festival no ano seguinte junto com o Retorno. Só que aí o Panzer acabou e eu parece que não sei o que aconteceu, o festival também não aconteceu e acabou não rolando. Caiu, meio, né? Mas é, É, vamos que vamos. ia ser a nossa primeira ida para a Europa, né? Vai rolar ainda, vai rolar ainda. Certeza Vai. absoluta. Cara, só dar um salve aqui pro Nerdbanger, grande cara que faz um trabalho incrível também. Pô, incrível, eu sou super grato a ele. Ele fez uma resenha incrível sobre o Motor Hammer. Muito obrigado aí. Ele é demais. É, dá um salve pro Jay Hawks aqui, meu grande brother aqui. Ele falou, mas você tá muito bem vestido. Eu tô com a peita aqui do 69 Crash, banda do Jay. Banda Legal. muito boa para quem curte um hard rock de Oh, primeiríssima qualidade. Vale vou muito a procurar. pena. Mandar um salve aqui pro Paulão Batera também. Paulão Batera é a lenda, bicho. Ele é a nossa lenda, ele é nosso ícone aqui. Sou super. Ele é meu amigo e eu sou fã dele. Pô, melhor ainda, né? Junto útil ao É. agradável. Cara, Paulão foi o batera de Centúrias aqui por muitos anos, cara. foda. Cara, o Brasil tem muito cara bom, né? Impressionante como o Sim. underground pega fogo, muito cara tocando cara, do sul até o nordeste, assim, o que a gente recebe de bandas Sim. é foda, é foda. E, cara, depois a gente vai pro início ali de 2000, você fundou o Reviolence, né? Que aí já é uma pegada Foi. mais ali do heavy metal, mais pesadão, Heavy metal, mais ali o tradicional, do caralho é. É, foi também, né? assim. É, eu gostava. Eu gostava do Pô, bom Revales. demais, bom demais. Depois, se você quiser, até te mando um CD aí. Porra, sempre Vou dizer. te mandar de presente. Puta honra. Te mandar. Cara, o Revales foi assim, cara. 2003 teve a quebra do Panzer, quebra-quebra violenta do Panzer. O Panzer parou. O Panzer. Não vou dizer que não tinha encerrado, porque a gente houve sempre dentro do Panzer um acordo, velho, de que a banda nunca aconteceria se não fosse ali com aqueles determinados membros. Então, Lucro, quando a banda quebrou, bicho, né? A banda quebrou, os caras chegaram a vir me procurar para voltar, eu já tava com o Revivalence e não quis. E aí eu montei essa banda. Mas é como eu disse numa entrevista semana passada, cara, foi uma banda que durou 9 anos. Ela me trouxe coisa legal pra caralho e ela me trouxe uma pá de coisa ruim junto, sabe? porra. Foi uma banda que ela, no fim das contas, ela agregou várias coisas ruins e boas. E aí teve determinados acontecimentos. Já no fim da banda, que eu já tava de saco cheio, eu já não aguentava mais trocar de membro, cara. Puta Troca membro, foda. troca membro, troca membro. Troca vocalista, vocalista, vocalista. E cada vez que você troca o vocalista, a banda muda de cara, bicho. Aí eu me enchi o saco. Falei, cara, quer saber? Chega. Não quero mais saber dessa banda. E aí eu encerrei as atividades dela para sempre, tá ligado? Mas eu gosto muito do trabalho dela. Eu vou, graças ao Motor Hammer, eu voltei a. Eu fazia 10 anos que eu não ouvia o Revivalence, cara. Fazia Ah. Já tinha mais ou desencanado, só menos. do. Eu fazia 10 anos que eu não ouvia absolutamente nada do Revivalence. Não queria nem ouvir. E aí eu vim revisitar os discos para mim, escolher algumas músicas para tocar com o Motor Hammer. E aí foi quando eu entendi o quanto material bom tinha ali. Que ficou perdido, quanto disco, quanta coisa boa nos discos, entendeu? Foi uma banda bem legal. Não é à toa que o Jerry do Tankard era fã da banda, né? Fã declarado da Porra. banda. Chegou a falar da banda até em revista, que é legal pra caramba. Sensacional, porra. Um ídolo, né, cara? Incrível. Meu, Sim. não, e é legal isso, né? De quando saiu o EP, você ir lá e revisar a sua história, tudo que rolou, né, cara? E Sim, no sim. fundo, mesmo com as coisas ruins e boas, tá lá o material é para sempre, né? Isso aqui é o que fica Sim. também, né, Edson? Do caralho, Com certeza. O material ele é para sempre, cara. Se velho. É, você total. souber dar o devido valor a ele, porque eu conheço caras que não dão devido valor ao que fizeram. Eu dou um puta valor a tudo que eu fiz, cara. É a minha É, história, isso. é o meu legado. Eu não posso deixar isso para trás, cara. Não, total. Bota fé. Tá certinho, cara. E tu sempre foi um cara que se manteve atualizado, né? Na sonoridade.
nunca ficou ali parado no tempo. Eu sei que você sempre pô, estuda pra caralho, batera também. E como é que rolou o lance de você cantar, cara? Tocar batera e cantar é difícil pra cacete. São poucos, né? Que a gente vê. No... Como é que rolou isso? Conta aí. Cara, ó, eu sei que vão brigar comigo, tá ligado? Não. Vão brigar comigo. Alguém vai falar assim, não, não é. Eu sei, tem o cara do Mastodon que canta, o batera do Turf canta, o Phil Collins canta, um monte de gente canta. Não. Mas, se eu vou falar e me corrijam aí, por favor, me falem se eu tô errado, vocês que estão aí na Europa, me falem se eu tô errado. Como, da forma como eu faço, tocando com dois bumbos, show inteiro, som rápido, pesado, tocando com dois bumbos e cantando, sendo vocalista full time, só existe... Eu vou te fazer uma pergunta. Não. Existe, eu já fiz essa pergunta, existe além do Dan Biller e de mim, existe algum outro batera? É, então, cara, assim, eu, quando você começou a contar, eu já fui buscar aqui na minha memória e realmente não me vem. É, eu acho que só são dois. Eu e o Dan Biller que fazemos isso no mundo. É, da forma como é feito. Tem um monte de outros bateras que cantam e eu sou fã de todos eles. Até do Phil Collins, sensacional. Sim. Sensacional. Mas agora, tocar metal com dois bumbos, a milhão, o show inteiro, e sendo vocalista full time, só tem dois. É, essa intensidade aí é brabo, viu, velho? É verdade. É foda. Olha lá, o Paulo tá falando full time só vocês, e é tá, realmente. Não tem, cara. Então, agora respondendo sua pergunta, cara, da onde veio isso? Cara, eu sou um fã incondicional do Dan Biller, sou fascinado pelo Exciter. Sou fascinado pelo Exciter, sempre fui. Eu sempre quis fazer isso. Eu sempre vi ele fazendo e eu queria fazer. Entendeu? Você tem ideia? Eu converso com o Alan Jones hoje pelo Facebook. Pô, tanto que eu sou. É, bicho, eu tô fã. Eu bem, né? Mas aí o que acontece? É, eu sempre quis fazer isso. E aí, cara, quando o Panzer acabou definitivamente. Eu falei, agora é a hora de eu tentar fazer isso. E agora é a hora. Porque eu já cantava na noite aqui em São Paulo, fazia né, cover, um Barão Vermelho, assim eu cantava, mas, cara, não era full time. E quando o Cosmic Rover, quando surgiu toda a história do Cosmic Rover na minha cabeça, eu falei, eu vou cantar. E eu queria me livrar do vocalista, que é o Paulo tá falando aqui, eu queria me livrar. Muito bom isso, muito bom. Mas isso é verdade, eu queria me livrar dos vocalistas. Realmente eu queria me livrar dos vocalistas. Porque o vocalista, ele é salvo alguns que não me deram problema, a grande maioria deu problema. Então eu não queria me envolver novamente com vocalista e eu queria realizar um sonho de menino de cantar e tocar. Fala. Só que eu não sabia, bicho, o tamanho da bucha que eu tava... apontando pra mim mesmo, né? Eu não sabia o problema que eu tava arrumando pra mim. E quando eu comecei a fazer a parada, cara, eu via o quanto difícil era. E eu levei quase um ano pra mim me adaptar à situação toda. Porque não é fácil, bicho. A parte física, ela realmente cobra de você pra caramba. Né? Aí eu comecei a entender que eu ia ter que me preparar fisicamente pra fazer isso. E hoje eu faço isso diariamente. Quem acompanha meu Instagram sabe que eu faço isso diariamente. Puxo o ferro, corro todo dia 6 km, 6 a 8 quilômetros todo dia, porque aí você vira o capeta tocando, senão você não consegue. É, ué. Não, e nessa intensidade também, mano, tocar nessa pegada que você toca e o lance da respiração, de vocal, puta, é muito, muito difícil, cara. Muito difícil. É, exige, com. né, uma concentração a mais, né? Com o Cosmic Rover, nem tanto, bicho. O Cosmic Rover, ele me obriga a ser muito mais vocalista do que baterista. Com o Motor Hammer, o Motor Hammer me obriga a ser os dois. Ele me obriga a ser um vocal de thrash e canta, e tocar batera, e ser um batera de thrash. Isso que é bem complicado. É muito mais brutal de se fazer. O Cosmic Rover me cansa muito mais na parte vocal. As vozes do Cosmic Rover são muito mais difíceis de serem cantadas do que do Motor Hammer. Sim.
Sim. Cara, e vamos falar um pouco, antes de falar do Motor Hammer, né? Vamos falar aqui um pouco do Cosmic Rover, que, cara, sem aqui puxação de seda, rasgação de seda, nada disso, é uma das bandas mais legais que eu ouvi ultimamente. Eu me amarrei. Muito obrigado. Cara. E a gente escreveu a resenha aqui pra galera que quiser. Sim, muito obrigado. Ficou show. Obrigado. E, cara, eu me amarro muito em Stoner. Eu sei que o Cosmic Rover não é uma banda de Stoner propriamente, porque cabe muito mais ali, não é, cara? É difícil rotular, porque vocês mescam bem. Mas eu queria que você falasse como é que surgiu, quais foram as influências que vocês colocaram aqui na banda, como é que rolou. Sim. Sim, o Capivara está perguntando onde está a resenha. A resenha já está no Instagram aqui do Metal Jukebox. Diga. Não, pode mandar. Depois eu mando pra ele. Tá. Na boa. Tá. O Cosmic Rover surgiu assim, cara. Eu tava realmente cansado de tudo que eu vinha vivendo com o Panzer, porque o Panzer, eu brinco que era um trem desgovernado, né, cara? Era pisando no acelerador, quinta marcha e vai, a banda tem que ir, e todo mundo trabalhando pra caramba. Eu tava um pouco cansado daquele ritmo, né? Daquela parada toda de trabalhar como um maluco com a banda. E aí quando eu quis montar o Cosmic, foi pensando de fazer Stoner pra valer. Eu tava um pouco cansado do cenário do metal aqui, o cenário do metal no brasileiro. Pra gente que vinha dali, né, daquele momento, lá de trás, 2015, 2014, deu uma bagunçada aqui nas coisas, ficou um pouco estranho. Aí eu falei, quer saber, eu vou fazer outra coisa, bicho. Vou fazer Stoner, eu gosto pra caralho. Minha cabeça já tava indo pra isso, né? Eu só tava ouvindo isso. Tanto que o Resistance, o álbum o último álbum do Panzer, ele tem metade das músicas Stoner, cara. Uhum. E o próximo álbum que iria vir já era combinado para ser um álbum na linha do Corrosion of Conformity, ia ser um álbum de Stoner. Ah, então e já estava encaminhado já nessa. Já! O Panzer ia virar uma banda de Stoner totalmente. Entendeu? A ideia era essa. Né? Então eu já estava com isso na cabeça, entendeu? A gente já tinha. Eu tinha um monte de letra escrita, eu tinha um monte de coisa pronta, tudo já pro Panzer. Quando o Cosmic Rover, quando acabou e eu falei, pô, vou montar a banda de Stoner, eu sou tatuador, né, cara? Então, eu tava tatuando um cara que era o guitarrista na época, o Rick, e eu acabei conversando com ele, vi ele tocando, gostei, convidei ele e topou fazer. Aí o Rodrigo Baixista veio tatuar comigo, e o Rodrigo, pô, cara, o Rodrigo é meu brother de miliano, até hold meu no Panzer ele tinha sido. Eu falando pra ele, e ele era o Rodrigo Batera, bicho, o baixista do Panzer. E eu ali tatuando ele, falando, cara, eu tô montando a banda assim, pai, eu preciso de um baixista. Ele falou, pô, você é batera, cara. Eu falei, não, eu toco baixo, sou meu primeiro. E ele é um puta baixista. Eu falei, cara, ele é muito melhor baixista do que ele é batera. E aí foi formada a banda, entendeu? E aí foi todo esse processo que eu te falei de eu me adaptar a cantar e a gente chegar num contexto musical, né? O contexto lírico eu já tinha, porque, como eu falei, eu já vim escrevendo muita coisa e de letra, né? E a parte musical a gente moldou, na verdade, os três juntos, assim, com referências de coisas que eu ia passando para os caras que eu vinha ouvindo. E fizemos o primeiro EP. Fizemos o segundo EP, ao vivo. Uhum. Aí veio turnê no Uruguai, veio shows aqui em São Paulo, show na Kiss FM e tudo. E aí nós lançamos o disco novo, né? O disco, o Full Length, na verdade, o Spit and Fire. Spit and Fire. Que é o que foi você. Exatamente, que vocês resenharam, né? É isso aí. E esse disco aí, cara, foi como você falou, não é um disco de Stoner, cara. A gente tem. É como um jornalista falou, ele é um blend, né, cara? Levando em consideração o whisky aí, ele é um blend de Stoner, de hard rock, de metal, né? A gente fala de whisky pra caramba nas letras, então tem tudo a ver. Que coisa melhor, né?
E hoje tá o novo guitarrista é o Xande, né? Que é o guitarrista do vocal do Baranga, a banda do Paulão. Pô, sensacional. Exatamente, que é um ícone aí do rock. Acho que são os maiores rockers do Brasil, né? Os maiores rockers de São Paulo são os maiores do Brasil também. Total. Eles são o Baranga é uma entidade, né? Uma entidade. Do rock and roll brasileiro. E aí, por felicidade, o Xande veio tocar com a gente e é toda essa influência do Xande, misturado com o que a gente já faz, vai vir um material bem interessante aí, viu, cara? Com bastante Black Sabbath na sonoridade. Que a mão do Xande, por incrível que pareça, pra quem conhece ele no Baranga, a mão do Xande é a mão do Tony Iommi, cara. Ele sola igual o Tony Iommi, ele faz os riffs. Ele é muito Tony Iommi. Isso trouxe um outro lado pra gente muito bacana, cara. Uhum. O cara abre a caixa dele de ferramenta ali só de riff brabo, né? É foda. Sim. Então, e slide, os solos com slide, ele trouxe um monte de coisa pra dentro. E a gente gosta muito, eu sempre gostei muito de Lynyrd Skynyrd, né, cara? E ele também. Então, o disco novo tem uma Free Bird nossa aí. Vocês vão ficar surpresos, 7 minutos de música. Porra, tem uma veia do Southern Rock ali, então. Pra cacete, vem uma música caralho. Aí que vocês não vão acreditar, cara. A gente gosta, a gente já é fã dela. E já tem alguma ideia de lançamento? Edson, ainda tá mais no embrionário ali, tá rolando. Não, vai. A gente vai gravar, o Cosmic vai gravar agora em outubro, né? A gente, hoje, inclusive, hoje de manhã, a gente já tá combinando isso. A gente vai gravar em outubro. Eu acredito que até fim de outubro, começo de novembro, sai o álbum aí, cara. Vai ser um álbum mesmo. Sensacional. São umas 7 músicas, mais ou menos. Do caralho. Estamos à espera, então, porque você Pô. imaginava o tamanho que o Spit and Fire ia, a proporção que tomou, o Não. reconhecimento. Pô, isso bombou, Não. né, cara? Não tinha ideia. Bombou. O bagulho bombou. Saiu em vários sites como o melhor álbum. Pô, saiu entre os melhores álbuns da América Latina em 2019. Saiu nos 10 melhores álbuns brasileiros de 2019 na Rude Crew. Total. Total. Foi uma surpresa, porque, cara, a gente não tinha. Não tinha assessoria de imprensa, não tinha nada, cara. A gente lançou álbum, lançou digital, não prensou, e de repente o bagulho estourou, assim, foi muito louco, tá ligado? Bom demais. Assim que é bom. Cara, e aí surgiu, acho que foi na pandemia que rolou a ideia do Motor Hammer, Edson? Ou É, antes cara, você na já tinha verdade, uma ideia? cara, é assim, ó. Quando entrou 2020, eu falei, pô, 35 anos tocando batera, né? 35 anos sem parar, cara. Tocando batera, produzindo, gravando, se dando bem, se dando mal, mas 35 anos fazendo negócio. Falei, pô, cara, eu não posso chegar em 35 anos de carreira, né, e falar com um monte de coisa gravada, né, com. Se entrar no site lá, você vai ver, tá toda a discografia lá. São hoje, são quase, são 30, se não são 30, são quase 30 títulos onde eu apareço entre CD, DVD, single, coletânea, coisa pra cacete. Aí você fala, pô, cara, dá pra chegar nessa marca e falar, meu, fiz 35 anos. Não dá pra fazer isso, entendeu? Não, não, não. Não dá. Eu só vou fazer isso uma vez, cara. Então eu tinha que fazer isso de alguma forma. Se estivéssemos vivendo num mundo normal, eu teria montado uma sequência de shows, teria feito um monte de coisa, mas não tinha como. Aí eu falei, pô, vou ter que gravar alguma coisa pra. E aí, cara, não tinha sentido nenhum gravar material do Panzer. O material do Panzer foi extremamente divulgado, né, cara? Então aí eu falei, eu tenho muita música guardada aqui, perdida em fita cassete, em disco que não foi bem divulgado, em coletânea. Cara, quer saber? Eu vou juntar alguma coisa disso, as mais legais, e vou regravar comigo no vocal, num padrãozão mais. E por acaso era tudo material mais voltado a thrash metal, né, cara? A heavy metal, essa parada toda, assim. E aonde surgiu o Motor Hammer, né, cara? O Motor Hammer é o nome de uma coletânea que eu já tinha lançado
Há 5 anos atrás, através da Metal Media, da assessoria de imprensa do Panzer, que era uma coletânea que eu tinha juntado material de tudo que eu tinha tocado comemorando 30 anos de carreira. Aí eu, pô, que nome eu vou botar na banda? Porque o nome da coletânea é bem louco, Motorhammer. Porque Motorhammer é aquela britadeira, negócio que bate, né? Eu falei, porra. Pô, vai bem. Bate incessantemente, mas, pô, tem que ser isso. E rola e surgiu, cara. E aí eu chamei o Corvo pra. Que é o baixista do Panzer, né? Que tocou comigo em duas formações, puta brother, chamei ele. E o Renato, o guitarrista, eu conhecia ele no, no eu conheci ele num, fazendo jam com uma outra banda. Gostei muito dele tocando, ele gostou muito de mim tocando, a gente ficou amigo. E eu sabia que ele tava produzindo, e eu chamei ele pra fazer, ele topou e. Tamo aí, cara. Virou banda, né? Porra, era isso que eu ia te perguntar, cara. Você É. pensa em seguir, gravar um som, fazer shows? Qual que é o lance do Sim. Motorhammer? Veio pra ficar. Cara, inicialmente era o um projeto, né, cara? Eu chamei os caras pra fazer o lance, vamos fazer e é só pra gravar, beleza? Só que, cara, foi tão legal o negócio ao vivo e assim a gente tocando junto, a química foi tão boa, a resposta tá tão boa e a gente gosta um do outro, tá ligado? A gente não é tretado, a gente é amigo, né? Isso é importante. E aí a gente falou, pô, cara, isso aqui virou uma banda, isso aqui é mais do que um projeto, né? Então a gente está compondo agora material novo, já tem uma música pronta, dos três. A gente deve reaproveitar alguma coisa ainda mais do Revivalence, que eu já passei para eles, remodelar algumas coisas do Revivalence e produzir material novo. Eu acho que se tudo der certo, até o fim do ano sai um disco, cara. Pô, sensacional. Também. E aí, fazer show, tocar, né? Na pegada aí, já dois álbuns para sair esse ano, trabalhando pra caramba. Com É certeza. isso aí, cara. Isso aí, mantendo a chama acesa, né? Sempre. Não tem como comemorar 35 anos de uma forma melhor, né, cara? Não tem. Trabalhando, né? Esse é o esquema. Exatamente. E, cara, depois eu fiquei pensando assim, como é que foi para você selecionar as músicas, né? Pô, você tem uma carreira de 35 anos. Música foda Sim. pra caramba. Como é que você chegou nesse consenso? E mais do que isso, cara, como é que surgiu a ideia de regravar Triumph, que é uma banda Tá. foda, sensacional, que é uma influência Tá. também, né, tua? Pô, pra caralho. Respondendo as duas perguntas. Como eu escolhi? Primeiro, eu tirei tudo que era gutural fora. Porque não tinha. Primeiro, que eu não queria gravar nada do Panzer naquele momento. Regravar, né? Certo. Porque não tinha muito sentido. E eu tirei tudo fora, né? Da história. E fazer. Se eu fosse regravar alguma coisa, seria do The Strongest, né? Eu ia estar fazendo um cover, né? Mas. É impossível, cara, soar como Elcio, o vocalista daquele disco. Ele era. Não tinha Diferente. nada. Não tinha Certo. nada parecido com ele. É impossível soar. Então eu falei, não, do Panzer não. Na verdade, tem do Panzer. A primeira música, Tem. Fight Against the Walls, foi uma música que nunca entrou em disco nenhum do Panzer, mas ela permeou em todos os primeiros shows do Panzer nos primeiros anos. Então, Ah, cara. ela era de uma outra banda que a gente tocava, meu irmão, mas ela fez parte do repertório do Panzer. Então, o Panzer tá representado ali. Então, cara, eu fui buscar músicas que me desafiassem como vocalista. Metal Church é uma delas, né? É um puta desafio Sensacional. fazer aquilo e tocar batera. E é muito difícil de fazer. E ali, cara, eu fui pegar material que estava perdido em fita cassete, que eram boas músicas e que não tinham sido divulgadas, entendeu? A Fight Against the Walls, por exemplo, é uma música que ela tem 31 anos, cara, de composição. Ela foi composta há 31 anos atrás. Tava perdida numa fita cassete e hoje ela tá aí no mundo, todo mundo ouvindo via streaming, entendeu? Então, Exato. eu escolhi baseado nesses quesitos. Agora, em relação ao Triumph. Cara, o Triumph faz parte da minha formação musical por causa do aqui no Brasil, a gente, não sei se você lembra disso, nós tínhamos um programa nos anos 80 chamado Som Pop. E é ali que a molecada da época tinha acesso a bandas de rock na Total. TV. Só ali. Paulão vai lembrar disso, Capivara vai lembrar disso. Você é Paulinho Então, Heavy, né? Era com Paulinho Paulinho Heavy. Heavy, isso, Paulinho Heavy.
E aí o que acontece, cara? A Allied Forces passava o clipe direto. E aquilo, a Allied Forces faz parte da minha formação musical. E eu queria... Eu já havia gravado ela com o Revilance, mas eu queria fazer comigo no vocal. E eu falei, não, eu vou fazer, e fizemos. É, ficou sensacional. Não, e agora... É uma homenagem àquele período, vai, vamos dizer assim. Ah, e ganha uma áurea mais legal quando você diz isso de recuperar músicas que estavam ali no passado, né? Sim. E ganhar uma vida nova, né, cara? De certa forma, renascer. Sim, exatamente. Primeiro para uma geração que com certeza não pegou, e segundo para as músicas também ganharem vida eterna, né? Então, exatamente. Exatamente, e agora eu tô fazendo esse trabalho com esse material de levar para as novas mídias, né, cara? Eu mesmo cheguei até vocês por conta disso, porque eu sempre tive um relacionamento sensacional com a mídia brasileira e mundial, assim, escrita, né? A mídia escrita, de revista, de site, de, né? Eu sempre tive contato com mídia do mundo todo, de mídia escrita. Boa. Só que eu percebi que a mídia escrita, ela caiu menos de 50% do que ela existia. Muitos jornalistas que eu conhecia, tudo não existem, não produzem mais, um monte de sites não existem mais, revistas não existem mais. E aí eu falei, pô, a forma de eu divulgar isso é indo para as novas mídias, que são Instagram, YouTube, podcasts, esse tipo de coisa. E aí é onde você falou, levar esse, a gente está levando esses sons super antigos e clássicos, né, para uma geração nova que não fazia nem ideia do que existia naquela época. Do que tinha, sem dúvida. É, e eu ia te perguntar isso. Durante a pandemia, você conseguiu interagir bem, ou seja, trazer, preparar bem o terreno, né, para o que vem depois. A gente espera que isso acabe logo, todo mundo se vacina e fique bem. Sim. Mas tu soube trabalhar bem, né, durante a pandemia, divulgar o som, fazer essa transição, né? Sim, cara, a pandemia, ela, por incrível que pareça, ela me foi útil pra cacete, porque eu havia retomado, um pouquinho antes da pandemia, eu havia retomado o endorsement que eu tenho com a Orion Cymbals, que é a maior fábrica de prata daqui da América Latina. Eu fui endorser no começo da fábrica, fiquei endorsado por uns 6 anos, e aí houve mudanças na fábrica, depois mudou tudo de novo e eu voltei para o endorsement. Então, assim, cara, um pouquinho antes da pandemia, coisa de, sei lá, uma semana, 2 semanas antes da pandemia, eu assinei novamente com eles. E aí, cara, entrou a pandemia e ao mesmo tempo entrou um trabalho junto à fábrica de fazer um lance de desenvolver material e desenvolver... como que a gente possa te explicar? Desenvolver material que fosse... material baterístico, tá? De experiência, de vivência, para as novas gerações de consumidores da fábrica, né? E devido à minha experiência, a gerência de marketing acabou me pedindo para fazer podcast, para fazer live, para fazer N coisas com outros bateras, né, grandes amigos, para passar essa vivência de baterista para os novos consumidores da fábrica. E isso, de certa forma, me ajudou muito, cara, porque acabou colocando meu nome em evidência dentro do meio baterístico, que eu não estava, né, até ali, né, então... E acabou me trazendo evidência para o mundo do metal também, né, nessa situação toda. Então a pandemia para mim foi super... Eu lancei 2 e-books também, falando de produção, de lançamento. Os e-books, inclusive, quem quiser baixar, são gratuitos. Eles estão no meu site. Um fala de rede social para músico e outro fala do passo a passo de como fazer o lançamento de um álbum, né? Eu fiz tudo isso baseado na minha vivência. Então, para quem é novo... Pô, eu quando eu comecei, não tinha isso, cara. Algum não tinha essa cara... beleza. Algum cara da antiga vem te explicar como que você faz o passo a passo para lançar um álbum na mídia. Então tá lá. Tudo que se deve fazer e não se deve fazer, né? Então durante a pandemia eu produzi tudo isso, né, cara? E foi bem legal. Me serviu bastante aí. Não, sensacional. Preparou o terreno, né? E isso a gente... Sim. Eu bati muito nessa tecla falando com as bandas. Teve muita gente que soube aproveitar a pandemia, né, cara? Sim. Porque, queira ou não, esse mercado foi o primeiro a parar, é o último a voltar, né? É foda. Sim.
foi muito prejudicado, não tem apoio de ninguém, é na raça mesmo. E quem soube trabalhar bem durante a pandemia, não ficar parado esperando, né? Foi atrás. Eu acho que quando voltar, sai na frente. Sem dúvida que com certeza. Tem o campo aberto, né? Eu não produzi nada ligado assim a lives, collabs, esse tipo de coisa, até porque é um lance que eu, naquele momento ali, eu não curtia muito fazer, até por onde eu moro, cara. Eu não tenho estrutura de tocar batera. Aqui onde eu tô morando hoje, eu não tenho essa estrutura. Eu toco em estúdio. Certo. Eu gravo em estúdio. Então, ali, né, tá isolado todo mundo. Eu falei, eu vou produzir material didático, né, cara? Que era o que eu podia fazer, né? E foi bem proveitoso. Agora, teve realmente bandas que produziram disco. Teve banda que produziu disco, né? E soube se colocar também, né? Isso, no teu Instagram forte. Saber também se vender o peixe, né? Que a gente precisa. Exatamente. Cara, Edson, a gente tá chegando no finalzinho aqui também. Passa rápido, quando o papo é bom, velho, passa muito rápido. A gente espera você aqui quando sair os álbuns, né? Vamos trocar mais essa ideia, falar um pouco sobre eles. Eu queria esse espaço agora para você falar o que a gente não falou, alguma coisa que você queria deixar, um recado, algo que a gente não chegou a falar. Fica à vontade, por favor. Perfeito, cara. Cara, eu queria agradecer primeiro vocês aí no Metal Jukebox, sensacional. Sempre, desde o primeiro contato, abriram a porta, super gentis, né? Valorizando o nosso trabalho aqui. Não é todo mundo que faz isso, tá? Eu sou realmente grato a vocês. Eu queria agradecer a todo mundo aí que entra em contato, que adiciona a gente aí depois de live. Muito obrigado a todo mundo que está comentando. Quem quiser conhecer um pouco mais da minha história, tem meu site www.edsongrazef.com.br. Quem quiser me adicionar no Instagram, no Instagram tem lá o Linktree que cai para todas as minhas redes sociais. Tem meu canal do YouTube, tem material para cacete, tem bastante coisa. Ouçam o Cosmic Rover aí, por favor, para conhecer, que é bem louco. Vale. Ouçam o Motor Hammer, por favor, para conhecer, que é bem louco. E eu espero estar em breve a gente tendo a possibilidade de falar assim, vamos levar o Cosmic Rover para Portugal, vamos levar o Motor Hammer para Portugal. Lógico. Eu não vou nem te falar que é um sonho, é um objetivo, né? Ir para a Europa tocar, eu nunca fui, gostaria de ir, mas vamos ver se a pandemia vai nos permitir fazer isso tudo aí agora, a partir do ano que vem. Com certeza vai, cara. Eu acho que o som de vocês vai se adequar. A galera que eu mostrei aqui, principalmente o Cosmic Rover, né? Que eu já, quando saiu, ouvi muito. E o pessoal aqui, é o som que a Europa consome facilmente, né? Aliás, o mundo inteiro. Que legal. É um som muito atual. E o Motor Homer vai pelo mesmo caminho também, cara. Eu te espero aqui, então. Só chegar e vamos Porra. Fazer isso acontecer também. Vai ser do caralho. E vamos tomar uma breja também. Lógico. A primeira rodada é minha. Pô, eu pago a segunda. Tamo junto. Queria agradecer ao pessoal. Pô, muito obrigado, André. Aqui, velho. O pessoal que participou com a gente foi sensacional. A live vai ficar gravada. Eu vou colocar ali os links também. Perfeito. O site do Edson, o Instagram. Depois segue lá, dá uma força. Não custa nada, é de graça. Só seguir, Exatamente. compartilhar. Vamos ajudar a galera que faz um trabalho bom, né, cara? Um trabalho honesto, trabalho foda. E Pô, Edson, com certeza. brigadão, meu velho. Obrigado mesmo Muito pela obrigado. moral. Tamo junto. Boa. Moral vocês que estão dando para mim. Muito obrigado, André. Isso, cara. Boa noite. Fica bem, hein, velho. Se Sei, boa cuida. noite. Grande abraço aí. Boa noite. Abração. Obrigado a todos. Valeu. Tamo junto. Isso aí. Falou.